Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Calculando uma nova rota. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Recalculando.
Recalculando a rota. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Esse cachorro botei pra correr, você viu, né? Você é pilantra, Teco. Oi, vovó. Cadê o amor da vovó, hein? Cadê a minha princesa? Recalculando a rota. Né, vovó? A Jane diz que ela fica já pegando o celular da Jane. Eu tô muito esperta. Calculando uma nova rota. Dá celular, mamãe. Dá celular pra ela. Olha o Teco marchando. Tá, ele volta a trabalhar na quinta. Tá. Vai fazendo aonde bolo? Então, eu e o Ronaldo a gente tava conversando. Ao invés da gente fazer churrasco, pra não passar batido, a gente podia ir naquele restaurante lá Recalculando. que o Alex levou nós. Você paga o almoço seu, do Alex e do Rick.
Recalculando a rota. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Finalmente chegamos. Linda da vovó. É uma princesa. Coisa gostosa. É. Deus benza, mas ela tá muito linda. Até esperta, mais esperto que a mãe e o pai. O vovô falou que você tá mais esperta do que sua mãe e seu pai. É. Fala, dá, mamãe, celular pra mim.
Boa viagem! Vire à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Esqueça isso, eu encontro uma nova rota. Bom, vamos calculando uma nova rota. Esqueça isso, eu encontro uma nova rota.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à direita. Pegue a saída à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Acabou-se.